E acabo de receber aqui no aeroporto um vídeo que realmente transmite a opinião de uma pessoa que se intitula desembargador no estado de Goiás, Adriano Roberto, onde faz aí as maiores agressões e, sem dúvida nenhuma, pratica um verdadeiro crime contra a Polícia Militar do estado de Goiás. No artigo 144, inciso 5º, está previsto a criação da Polícia Militar para garantir um Estado Democrático de Direito. E neste momento em que você pede a extinção da nossa Polícia Militar do estado de Goiás, você está atentando contra o Estado Democrático de Direito. Ou você está coaptado por outras forças do crime no nosso estado de Goiás? Sei que o Tribunal de Justiça não tem nenhuma conivência com a sua fala. Respeite a Polícia Militar do estado de Goiás, que está sob meu comando. Entendeu bem? Quem responde por ela sou eu. Se você tem alguma crítica a fazer, faça ao governador. Já mandei o procurador-geral do estado de Goiás a poder construir aqui um documento consistente para encaminhar ao corregedor para que as penas sejam ali muito bem aplicadas num cidadão que não tem a qualificação mínima de ser desembargador do estado de Goiás.